Bom dia, Dani. Alegria. Que bom que nós estamos que juntos. Bom. Um bom dia para você, querido devoto de Nossa Senhora. É o programa Bênção da Manhã, nessa sexta-feira depois das cinzas, vivenciando esse tempo da quaresma. Dani, e é desse jeitinho, viu? Não é, quaresma não é a hora de ficar com a cara feia, não. De tristeza, não. É de ter muita alegria pelo imenso amor de Deus revelado no sangue de Jesus, revelado nas suas chagas, revelado na sua cruz. Tudo isso é motivo de bênção para a gente caminhar com o Senhor rumo a uma vida nova, vivendo, construindo a graça da fraternidade e a amizade social. Que bom que nós estamos juntos. Nós queremos que você participe, celebre a sua fé, reze conosco neste programa. Ai, que maravilha, gente. Celebre sua fé. Nós, essa união... É a fraternidade, a nossa amizade social. Qual é a nossa amizade, né? Quantas pessoas já chegam aqui no Bênção da Manhã, depois do programa, para abraçar? Falar, ai, que gostoso conhecer você pessoalmente. Eu digo a mesma coisa, que gostoso saber que você está aí do outro lado e que a gente vai participar juntinhos. E a cada ano a gente aprende tanto, nesse período especial com os missionários redentoristas. Dom Orlando deixou bem claro, quaresma não é tempo de tristeza, meu irmão, agora reforça isso. É tempo da gente aprender, é tempo da gente fazer uma revisão para a gente poder viver melhor. Que oportunidade maravilhosa. Então, sinta orgulho da sua igreja, da nossa igreja, e vamos juntos para aprender mais. E hoje é o dia da nossa Via Sacra. Nosso calendário, irmão, tá ali caminhando com Jesus. Caminhando com Jesus. Eu gostei muito disso, viu? Lindo, né? Muito bom. Cada dia uma atividade e cada dia. Bom dia, minha querida. Bom dia, irmão. Bom dia, Ju. Que alegria a presença da Ju. Quer dizer que hoje no Bênção da Manhã nós também rezaremos cantando. Que maravilha, né? Tá bom. Ô, Dani, como é que é? Quarta-feira de cinza, qual que era o convite? Chega pra cá pra eu ler aqui. Ah, tá. É... A primeiro dia que o senhor tá dizendo? É. Tá, é, a gente participou da celebração de cinzas. Você foi na celebração de cinzas, né? Nós vamos caminhando e fazendo essa proposta. Sim. Né? Quarta-feira. Depois a gente, ontem, a gente fez uma lista daquilo que a gente mais precisa para fazer as nossas revisões, boa né? Ideia, que eu preciso aí agir. Porque é conversão, né? É mudar a rota, a direção. O que, que eu preciso... Acertar o caminho, né? Acertar o caminho. Ficar errando, né? Ficar errando, errando, vamos errando. Uma coisinha de cada vez. Não faz uma lista muito grande, não. Mas pelo faz menos uma lista possível. É aquilo que é possível. É, que é possível. Aquilo que está mais urgente, assim, mas que a gente precisa melhorar. É. Aqui, ó, hoje 16 de fevereiro. 16 de fevereiro, a gente vai rezar a Via Sacra. Olha que bom. Tá aí, então, a proposta para hoje, que aí todo mundo participa junto. Você que está aí, olha, eu quero lembrar de todos, né, que escrevem para a gente, escreve para a gente no nosso Instagram e vem aqui no Santuário Nacional. Fala, Dani, acompanho com vocês, estou aqui na mesa de café da manhã, já estou fazendo almoço, eu sei que tem gente que já está adiantando almoço para levar a marmita para o trabalho, gente que já está trabalhando, você que está no seu carro, você que está viajando, onde você estiver, olha que oportunidade boa. Experimenta. Se você nunca passou por uma experiência de... rezar a Via Sacra, fica com a gente. Você vai ver que experiência boa, como transforma a nossa vida, o nosso dia e o nosso olhar sobre a quaresma, em especial depois com a Páscoa. Né? Isso mesmo, é um tempo especial, né, Dani? É um tempo especial. E por ser especial, vamos de música para a gente poder começar a nossa Via Sacra, orar com muita fé no coração e alegria também. Sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor, pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este um tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor, pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este um tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. Está aí, que convite bonito, um tempo propício para abrir-nos ao amor. Com esse refrão tão bonito, cantado pela Juliana, que é o hino
É o refrão do hino da campanha da fraternidade deste ano de 2024. Assim nós nos reunimos aqui no programa Bênção da Manhã. E a TV Aparecida, a TV da Mãe, nos congrega como família dos devotos, como irmãos e irmãs. Queridos, a Via Sacra que nós vamos rezar, e seria tão bom você, nesse caminho com Jesus, colocar toda sexta-feira esse exercício piedoso. Você não pode sair de casa? Aqui na TV Aparecida, toda sexta de manhã, nesse tempo da quaresma, no Bênção da Manhã, rezaremos juntos a Via Sacra. É caminhar com o Cristo. Com Ele, nós também ressuscitaremos. Santo Afonso Maria de Ligório, que é o pai fundador nosso dos missionários redentoristas, ele foi um homem apaixonado por Jesus, o Redentor. E ele não se cansava de dizer: como posso ser amado assim por um Deus? Deus não se cansa de nós. O Papa Francisco disse isso na sua mensagem para o início desse tempo da quaresma. Vamos reconhecer o quanto o Senhor se derramou de amor por nós. Vamos andar com o Senhor. O Cristo continua a sofrer e a morrer por nós. Vamos rezar esta Via Sacra que hoje passa também pelos caminhos do sofrimento, pelos caminhos da miséria, pelos caminhos da indiferença, da divisão, da polarização, de tudo aquilo que precisa da fraternidade. Iniciemos a nossa Via Sacra, esse gesto tão piedoso, com muita fé. Nós nos reunimos em nome da Trindade Santa. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Então se coloque, tenha muita calma nessa hora. Presta bem atenção em tudo que a gente vai rezar nesse momento, que você vai passar por esse momento de oração. A gente vai aprendendo, fica tranquilo. A gente quer às vezes rezar tão bem rezadinho, né? Mas às vezes a gente perde o sentido. Calma, vai sentindo, vamos sentindo juntos esse momento. Por isso eu convido você, vamos juntos, com fé e alegria, para a nossa primeira estação. Jesus é condenado à morte. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. A primeira estação, nós vamos ler Mateus capítulo 27. Conduziram Jesus à presença do governador, o qual lhe perguntou: és tu o rei dos judeus? Jesus respondeu: tu o disseste. Vendo que nada adiantava e que o tumulto aumentava cada vez mais, Pilatos lavou as mãos, dizendo: não sou responsável pela morte deste justo. Isto é lá convosco. Primeira estação é a condenação de Jesus. Quanta gente também nós continuamos condenando quando nós não assumimos aquela atitude do samaritano. Estar próximo, estar atento às feridas, àqueles que sofrem. É, meu irmão e minha irmã, às vezes eu, você, todos nós lavamos as mãos também. A gente diz: esse problema não é meu, isso não é comigo. E isso representa uma atitude de indiferença. Por isso nós precisamos dizer não ao indiferentismo, porque senão mais inocentes continuarão a serem condenados. Olhando para o Cristo, Ele nos chama à conversão. Mudemos o nosso coração, mudemos o nosso pensar, mudemos o nosso agir, sejamos mais irmãos. E se nós formos mais irmãos, e essa foi a palavra de Jesus, vós sois todos irmãos e irmãs, nós vamos sendo também mais cristãos e mais fraternos. Peçamos nesta primeira estação ao Senhor Jesus, manso e humilde de coração, paciente, misericordioso, pleno de amor, que Ele tenha piedade de nós, do mundo inteiro e daqueles que continuam sendo condenados injustamente. Em oração a gente pede então a Deus, pede com muita fé no seu coração, pede a Deus: meu Deus, que eu seja promotor da vida,
que eu seja promotor da esperança, da luz e da verdade, para que eu, sendo promotor da vida, o ódio acabe, as guerras, as divisões e a morte. Por isso, rezemos do jeito de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Cantemos. Morrer crucificado, meu Jesus é condenado por teus crimes, pecador, por teus crimes, pecador. Virgem dolorosa, nossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me. Agora vamos então rezar com fé a nossa segunda estação. Jesus carrega a cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Mateus 27, versículo 27 também, diz assim: então os soldados do governador conduziram Jesus ao pretório, despiram-no e o cobriram com uma capa vermelha, e tecendo uma coroa de espinho, puseram-la sobre a cabeça e na mão direita uma cana. E, cuspindo nele, pegavam a cana e batiam com ela em sua cabeça. Começamos essa caminhada com Jesus no Calvário. Segunda estação é Jesus carregando a cruz. Ele toma nos ombros a cruz. Nós também precisamos tomar nos ombros a nossa cruz de cada dia. E aí, a partir disso, e pensando nesta segunda estação, nós também temos uma vocação. Precisamos ser sinais de Cristo no mundo. Sejam os nossos sentimentos iguais ao dele. E tenhamos uma certeza: cada vez que a cruz pesar no ombro, que a gente não desanime, porque a certeza é esta: a força do Evangelho. E Jesus nos deixou muito claro no seu Evangelho que ele aceitou tudo, e esse plano de salvação por obediência ao Pai, mas porque ele tinha no coração esta certeza da missão. A força do Evangelho vai romper as barreiras e divisões. Todas as vezes que a cruz pesar, que nós pensemos que assim estamos ajudando o mundo a superar barreiras e divisões e criando a tão necessária e urgente amizade social. E estamos eliminando assim tudo aquilo que ameaça a paz. Por isso rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Com a cruz é carregado e do peso acabrunhado vai morrer por teu amor, vai morrer. Com fé, vamos então meditar a terceira estação. Na terceira estação, a gente pede a Deus a graça da gente poder refletir cada vez mais. Jesus cai pela primeira vez. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Em Isaías, na palavra de Deus, diz assim, ó, Isaías capítulo 42. Eis meu servo que eu sustento, meu escolhido em que minha alma se compraz. Sobre ele pus meu espírito para que leve o direito às nações. Não gritará, não elevará a voz, nem se fará ouvir na rua. Não quebrará o caniço rachado, nem extinguirá a mecha que ainda fumega. Não vacilará e não se deixará abater até que estabeleça o direito sobre a terra, pois esperam as ilhas seu ensinamento. E o grande ensinamento que Jesus nos traz é ele ter assumido a nossa condição humana, tornando-se gente, fazendo-se um de nós. E pôde conhecer por isso mesmo de perto as nossas fragilidades. É grande a fragilidade humana. Pensemos em nossas misérias. Obrigada. E não vamos ficar assim, meu Deus, como eu sou miserável, eu fiz isso, eu sou aquele outro. Não. Vamos agradecer essas misérias porque é nelas que a misericórdia divina acontece. É na nossa miséria que a graça divina acontece em nós. É na nossa miséria que Deus vai curando essas nossas feridas. É verdade, é grande a fragilidade humana, mas ela nunca poderá ser uma desculpa para eu não amar o meu irmão e a minha irmã. Até porque é o amor que nos faz solidários. É o amor que nos fará perceber as quedas de tantos irmãos e irmãs. Por isso, uma grande fragilidade que a gente quer ser livre para sempre é a violência. E olha que trecho, que oração bonita, então, que nós vamos rezar juntos com a Dani, pensando nesta estação. Senhor, livrai-nos da violência, livrai-nos de ser violentos, dai-nos a vossa paz. Se a gente viver o Pai Nosso, a paz, o reino acontecerão. Rezemos assim pedindo esta graça. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pela cruz tão oprimido, cai Jesus desfalecido. Pela tua salvação, pela tua salvação. Pela Virgem dolorosa, nossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus.
Perdoai-me, meu Jesus. Meditemos agora a quarta estação. Jesus encontra a sua mãe. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Na leitura, será Lamentações, capítulo 1. Diz assim: vós todos que passais pelo caminho, olhai e vede se existe dor semelhante à minha dor. A dor que me atormenta e com a qual o Senhor me afligiu no dia de sua ira ardente. Temos aí um encontro de muita dor, um encontro difícil. Nesta quarta estação é Jesus que se encontra com sua mãe. Mas foi um encontro que o ajudou a suportar esse sofrimento. É bom a gente se encontrar com Deus. A humanidade tem que se encontrar com Deus, mesmo diante dos pesados fardos da cruz que a gente tem que carregar. E quem é que vai nos ajudar nesse encontro com Deus? É Nossa Senhora. Ela é a especialista da arte dos encontros com Deus. Por isso é bom ser devoto de Nossa Senhora. Por isso nós dizemos, ela é a mãe de Cristo, é a mãe dos cristãos, ela é refúgio dos pecadores, é consoladora dos aflitos, é o nosso perpétuo socorro de amor, é aparecida entre nós a esperança que vem nos ajudar a rezar. É a mãe da unidade. Até na história do encontro da imagenzinha de Aparecida, corpo e cabeça separados, para dizer que é possível ter restauração, para dizer que é possível a unidade. Que Nossa Senhora nos leve sempre ao encontro do seu Filho Jesus e com a mãe, meditando as suas dores, nesse sofrimento, nesse caminho do Calvário e nesse encontro doloroso, nós também queremos depositar todas as nossas dores. Rezemos a Nossa Senhora, mulher de muita fé. Mas antes dessa Ave Maria que nós vamos rezar, nós vamos pedir e rezar com a Dani por todos aqueles que estão sofrendo. Senhor, ajudai-nos a sofrer com coragem a dor que faz parte da nossa vida e livrai-nos da indiferença pela dor alheia. Tornai-nos, Senhor, mais solidários. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Maria lacrimosa, no encontro lastimosa, vê a imensa compaixão, vê a imensa compaixão. Meditamos agora a quinta estação. Simão, o Cirineu, ajuda Jesus a carregar a cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Mateus capítulo 27. Saindo, encontraram um homem de Cirene, chamado Simão, e obrigaram-no a carregar a sua cruz. Simão Cirineu, ele dá testemunho do que a sociedade espera do cristão. Ei, meu irmão, ei, minha irmã, nós como seguidores de Jesus, temos que ter as ações dele. E é triste quando a gente passa por alguma situação, e o texto da campanha da Fraternidade da Via Sacra desse ano nos ajuda a pensar assim. Às vezes, a gente até presencia um assalto numa grande cidade e a gente foge, sai correndo. Não posso me envolver, não quero saber disso.
ou vemos alguma situação no trânsito também, ou algum outro qualquer contexto, e a gente não teve essa atitude do Sirineu. E alguém lá chamou, ó, Sirineu, vem ajudar aqui, ó, Jesus a carregar a sua cruz. A sociedade espera esse testemunho nosso de cristãos. Ajudar, ter compaixão, olhar além das nossas amizades ou só do nosso círculo de convivência, ter paixão pelo reino. Aí nós vamos perceber, ter olhos atentos, abertos, sensíveis para perceber as necessidades daqueles que estão ao nosso redor. Lembrai-vos também, Senhor, daqueles que são estrangeiros, daqueles que são imigrantes, dos pobres, dos oprimidos, dos invisíveis da sociedade, daqueles que são excluídos, daqueles que continuam sem pão, sem teto, mas especialmente daqueles que também continuam sem afeto. Senhor, dai-nos o dom da solidariedade, para que possamos fazer o bem aos nossos irmãos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Amém. Em extremo desmaiado, teve auxílio tão cansado, recebendo Sirineu, recebendo Sirineu. Meditamos a sexta estação. Verônica enxuga o rosto de Jesus. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Aqui vamos na sexta oração. Deixa eu só pegar aqui, gente. Um momento, por favor. Achei. Aí o rei responderá: na verdade vos digo, toda vez que fizeste isso a um desses mais pequenos dentre meus irmãos, foi a mim que o fizestes. Olha que lição bonita do Evangelho de São Mateus e que nos fala de uma obra de misericórdia. Bendita essa Verônica, hein, gente? Bendito Sirineu. Quando nós rezamos os mistérios dolorosos do terço, quando nós meditamos a Via Sacra, nessa quinta estação a gente vê o Sirineu, na sexta estação a gente vê esse exemplo da Verônica. Vamos ter esta sensibilidade, esta ternura da Verônica, que enxugou o rosto ensanguentado de Jesus? Ter ternura é ter afeto, é ter amor. Se não tivermos esse amor, nada seremos. Tudo é conversa. E a conversão não vai acontecer. A face de Jesus continua resplandecendo, continua precisando ser enxugada naqueles que doam as suas vidas sem reservas. E nós temos muitos exemplos. Tem muitas vidas que já tombaram, tombadas por causa do Evangelho de Jesus Cristo, por causa dessa cruz. Vamos também ao encontro das pessoas, vamos dialogar com elas, vamos promover essa cultura do encontro tão necessária, sem ódio, sem mentiras, basta das guerras, chega de vingança, isso tudo não nos leva a nada. Vamos criar esse sentimento da ternura entre nós. Senhor, ajudai-nos a reconhecer, promover
e defender a dignidade inviolável de toda e qualquer pessoa humana. Pensando nessa ternura da Verônica, pensando na força feminina mais importante que já existiu, que é Nossa Senhora, rezemos a Mãe querida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O seu rosto ensanguentado por Verônica enxugado, eis no pano apareceu, eis no pano apareceu. Pela Virgem dolorosa, nossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Meditamos a sétima estação. Jesus cai pela segunda vez. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Em Isaías, capítulo 49, diz assim: assim fala o Senhor, o Redentor de Israel, aquele cuja vida é desprezada. Ao rejeitado pelas nações, ao escravo dos tiranos, os reis o verão e se levantarão, os príncipes o verão e se prostrarão, por causa do Senhor que é fiel, por causa do Santo de Israel que te escolheu. Por causa de Jesus, o Redentor da humanidade, sempre fiel ao projeto do Pai, nós também queremos valorizar as pessoas. Nós queremos integrar as pessoas. Nós queremos incluí-las entre nós. Pois foi assim a vida de Jesus. Ele sofreu por amor de todos. E para dizer que a salvação é para todos, ele nos concede a sua copiosa redenção. Nós precisamos sentir esse abraço de Deus nas nossas quedas. Nós precisamos sentir o beijo de Deus nas nossas fraquezas, pois o Senhor sofreu por amor para nos salvar. Ele também nos perdoa quando caímos novamente. Não desanimemos. Vamos recomeçar sempre. A sua misericórdia nos tira do chão. A sua misericórdia nos renova. A sua misericórdia nos reergue e vai restaurando a nossa vida para que com Ele possamos caminhar e sermos pessoas que transformam o mundo num ambiente melhor. É o amor que vai amenizar toda a dor. Que assim seja. Rezamos então com fé. Pede a Deus, Senhor, ajudai-nos a ser agentes transformadores na sociedade. Peçamos esta graça rezando juntos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Outra vez desfalecido, pelas dores abatido, cai por terra o Salvador, cai por terra o Salvador. Agora meditemos a oitava estação.
Jesus consola as mulheres. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Em Lucas capítulo 23, versículo 27, diz assim: seguia-o grande multidão de povo e de mulheres, as quais batiam no peito e o lamentavam. Voltando-se para elas, disse Jesus: filhas de Jerusalém, não choreis por mim, mas chorai por vós mesmas e por vossos filhos, porque virão dias em que se há de dizer: felizes as estéreis e felizes as entranhas que não geraram e os seios que não amamentaram. Esta oitava estação nos convida a pensar nas rejeições que ainda continuam sofrendo as mulheres hoje na sociedade. Violência doméstica, seja também às vezes no trabalho escravo, indiscriminações em relação à mulher, o feminicídio que nós assistimos. Os jornais, nesses dias agora mesmo, diziam que nas grandes periferias como que se aumenta a questão também do estupro. Tudo isso são violências contra as mulheres que foram sempre muito companheiras de Jesus na missão. O evangelista São Lucas conta logo isso para nós. Uma grande multidão e de mulheres estavam com Jesus, seguiam Jesus. Senhor, ajudai-nos a cuidar uns dos outros, em especial das mulheres frágeis e que sofrem com a violência. Por isso rezemos por essas mulheres que sofrem a violência. Vamos olhar que Jesus sempre esteve do lado desses rejeitados do mundo. A inclusão social, todos têm o direito. Vamos defender o direito, a dignidade, sobretudo das mulheres, por vezes tão vitimizadas. É o poder do seu amor salvador, o poder salvador do amor do Senhor, que vai devolver para todos nós a alegria de viver. Para que todos nós, a exemplo dessas mulheres, sejamos companheiros de Jesus na vida e nesta grande missão, rezemos a primeira e mais importante mulher. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. As mulheres piedosas de Sião, filhas chorosas, é Jesus consolador, é Jesus consolador. Meditemos a nona estação. Jesus cai pela terceira vez. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Isaías, capítulo 53. Cresceu como broto diante dele e como raiz em terra árida. Não tem aparência nem beleza para atrair nossos olhares, nem esplendor para nos agradar. Desprezado e rejeitado por todos, homem das dores, que bem conhece o sofrimento, como se escondesse de nós sua face. Era desprezado e não fizemos nenhum caso dele. Mas eram nossos sofrimentos que ele tomou sobre si, eram nossas dores que ele assumiu. E nós o julgávamos castigado, ferido por Deus e humilhado. Mas foi transpassado por causa de nossos crimes, esmagado por causa das nossas iniquidades. Abateu-se sobre ele o castigo que nos traz a paz, e por suas chagas fomos curados. Está vendo porque a quaresma é motivo de alegria? Nas chagas de Cristo fomos curados. Extremada
era a fraqueza de Jesus, mas em seu caminho ele colocou o amor e a vida em primeiro lugar. Num mundo dividido, vamos ter essa força de Jesus? Vamos ser força da união? O Espírito de Deus nos concederá a fortaleza necessária e iluminará a nossa fé. Rezemos ao Pai que vai iluminar a nossa vida, a nossa fé e a direção que devemos seguir. Senhor, ensinai-nos a reconhecer um irmão necessitado e cuidar para que sua dignidade seja restaurada. Pedindo a graça desta restauração, pedindo a cura de nossas feridas nas chagas do Senhor, rezemos ao Pai, que vai iluminar a nossa vida, especialmente nesse tempo de quaresma e nesse caminho que rezamos na Via Sacra. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Cai terceira vez prostrado, pelo peso redobrado dos pecados e da cruz, dos pecados e da cruz. Meditemos a décima estação. Jesus é despido de suas vestes. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Lucas 23. Jesus dizia: Pai, perdoai-lhes, porque não sabem o que fazem. Eles dividiram suas vestes, tirando a sorte. O povo permanecia lá, observando. Jesus sofrendo, mas Jesus é o amor que perdoa. Pai, perdoai-lhes, eles não sabem o que fazem. O Senhor do mundo e da história é privado até de sua roupa, a veste, que representa exatamente a nossa dignidade. No altar de nossa salvação, a cruz, humilham o Senhor. Cuidado, gente, com tanta exploração também dos pobres, com tanta exploração dos pequenos, com tanta exploração dos humildes. Vamos vestir os nus? Basta de tanta ambição. Senhor, ajudai-nos a vestir aqueles que precisam, pois é a vossa nudez que neles cobrimos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Dos vestidos despojado, por algozes maltratado, eu vos vejo, meu Jesus, eu vos vejo, meu Jesus. Meditemos a 11ª estação. Jesus é pregado na cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Lucas capítulo 23. Levaram para ser executados junto com ele outros dois, que eram malfeitores, quando chegaram ao lugar chamado o Crânio. Ali o crucificaram,
como também aos malfeitores, um à direita e o outro à esquerda. Jesus dizia: Pai, perdoai-lhes, porque não sabem o que fazem. A atitude de Jesus está mostrando para todos nós o amor, a bondade, a misericórdia que o Pai tem para conosco. O Pai nos ama, o Pai nos quer bem, o Pai nos quer felizes, o Pai nos quer livres de todo o mal. É o Pai de todos, é o Pai da paz. É o Pai, e porque somos filhos e filhas muito amados dele, que nos faz, por isso, experimentarmos a graça da irmandade, da fraternidade. Bendito seja o Senhor, que nos reconcilia com o Pai e nos faz criaturas novas. E por isso mesmo, também nós devemos buscar a reconciliação com o próximo. Senhor, vós que experimentastes a dor da tortura, ajudai-nos a jamais promovê-la ou com ela compactuar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Sois por minha cruz pregado, insultado, blasfemado, com cegueira e com furor, com cegueira e com furor. Meditemos a 12ª estação. Jesus morre na cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Em Mateus capítulo 27, diz assim: Do meio-dia às 3 horas da tarde, as trevas envolveram toda a terra. E pelas 3 da tarde, Jesus deu um grande grito: meu Deus, por que me abandonastes? E logo um deles correu, pegou uma esponja, embebeu-a em vinagre, fixou-a na ponta de uma vara e deu-lhe de beber. E Jesus, tornando a dar um grande grito, entregou o Espírito. Um minutinho de silêncio e olhemos para a cruz. Jesus morre na cruz. A cruz tem poder, nos atrai, é o amor que gera a vida, a paz e a liberdade. E olhando para esta cruz, vamos rezar assim e ter esta certeza que ninguém pode tocar a cruz do bom Jesus sem a seus pés deixar um pouco do que é seu. Deixemos hoje na cruz do bom Jesus as nossas pequenas cruzes também. Mas nós temos um compromisso diante da cruz. Vamos trazer para nós um pouco desta cruz. Esta cruz irradia vida. Essa cruz irradia luz. Esta cruz irradia esperança. E me faz pensar em Deus. Assim nós traçamos a cruz sobre nós, mas me faz pensar no irmão, no próximo. Que o Senhor, nosso Redentor, por sua bendita paixão e morte, mistério de fé e de amor, tenha compaixão de nós e do mundo inteiro. Que assim seja. Senhor, ajudai-nos a ser verdadeiros discípulos e missionários do vosso amor, por meio de ações concretas de acolhimento e solidariedade.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Por meus crimes padecestes, meu Jesus, por mim morrestes. Oh, que grande é minha dor. Oh, que grande é minha dor. Pela Virgem dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Com fé, vamos agora meditar a 13ª estação. Jesus é descido da cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Em Lucas, capítulo 23. Ora, um membro do conselho, homem bom e justo, chamado José, não havia concordado com a decisão, nem com os atos dos outros. Era originário de Arimateia, cidade da Judéia, e esperava o reino de Deus. Foi ter com Pilatos e pediu o corpo de Jesus. Descendo-o da cruz, envolveu-o num lençol e o depositou num sepulcro cavado na rocha, onde ninguém tinha sido ainda colocado. Outro personagem bonito que a gente pode se inspirar, que a gente deve imitar, é o José de Arimateia. Foi lá ajudar a tirar o corpo de Jesus da cruz. E aí, com Jesus, nós queremos aprender a viver o mandamento novo. É o mandamento do amor. É o sentido de tudo na nossa vida. Amar e servir. E se assim não for, não tem outra razão para a gente viver. Amar e servir é a missão do cristão. José de Arimateia dá esse exemplo. E foi também o que o Senhor fez. Amou-nos e amou-nos até o fim, o Evangelho nos conta. Eis as lições que revolucionarão o mundo e vão fazer acontecer a amizade social. Aí, a cruz não é em vão. Nossa Senhora também está junto nesta cena, recebendo o filho morto em seus braços. É Maria que nos ampara nas horas difíceis da nossa vida. Senhor, ajudai-nos a ser solidários e empáticos com os que sofrem, com a dor da perda e do luto. Por isso rezemos a Nossa Senhora, por todos aqueles que passam por horas difíceis na sua vida, especialmente aqueles que enfrentam o luto. Rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Do madeiro vos tiraram e a mãe vos entregaram, com que dor e compaixão, com que dor e compaixão. Meditemos a 14ª estação. Jesus é sepultado. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo.
Lucas capítulo 23, diz assim: No entanto, as mulheres que tinham vindo da Galiléia com Jesus acompanharam José e observaram o sepulcro, e como o corpo de Jesus fora nele depositado. Voltaram e prepararam aromas e perfumes. E no sábado, observaram o repouso conforme o preceito. Com Jesus, meu querido irmão, minha querida irmã, vamos romper os laços da morte e a cultura da maldade. Que o Senhor nos livre da injustiça, da corrupção, da violência, das guerras, das divisões, das inimizades, das polarizações, das rivalidades. Vamos sepultar tudo aquilo que é mal para que a vida nova possa ressurgir. Senhor, vos nos ensinastes que é obra de misericórdia enterrar os defuntos. Ajudai-nos a reconhecer a dignidade de todos aqueles que morreram e dar-lhes digna sepultura. Sepultemos o que é mal e que todos aqueles que morrem no Senhor, com Ele, ressuscitem na glória do Pai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das dores de todos nós, rogai a Jesus que venha nos libertar. Nossa Senhora das dores de todos nós, rogai a Jesus que venha nos libertar.